Cessa o arroz, cessa, cessa. A égua, neca! Oh, oh, neca! Não aguentava mais ficar longe das crianças, Pedro. Eu só acho mesmo, Catarina, que você não devia era de ter saído bem no meio do almoço do casamento. Vamos, vamos. Devagar, Catarina, devagar. Devagar, Catarina! Pedro, veja, as crianças estão no sol. Ai, égua. Mas no sol, no sol. Vamos, Catarina, vamos. Vamos, Catarina, vamos. Ô, ô! Ô! Ei! Ei! Saia, seu incompetente, saia. Desculpa, dona Catarina. Vai, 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 vai. Petrucco, me ajude. Vamos levar meus filhos para a sombra, vamos. Catarina. Eu quero pedir uma coisa para você. Peça, dependendo do que for, digo que sim ou que não. Diz, pelo menos uma vez. Diz nosso. Não diz nem meu, nem seu, não. Diz nosso. Que de agora pra diante tudo é nosso. A fazenda que tá melhorando por causa do seu dinheiro. Os queijos que eu tô vendendo mais. O nosso progresso. E o nosso filho. Que a gente há de criar, que é pra ser pessoa de bom coração. Então você diz. Nosso. Toda vez que amo você, nossos. O amor, as palavras, nossos filhos. Eu preciso sempre ouvir. Também é nosso, Petrucco. Nosso. O nosso futuro. O teu sorriso tem a luz da sedução. Meu favo de mel. Faz maior essa paixão no encontro.